Encontro Nacional de Pós-Graduação na área de Medicina reúne professores do Brasil inteiro para debater o assunto de pós-graduação na área médica. Conversamos agora com o professor Francisco Neves, da Faculdade de Saúde da UNB. Olá, professor. Você pode falar um pouco sobre a importância do evento? Esse encontro reúne aproximadamente 200 a 250 programas de pós-graduação de todo o Brasil nas áreas de Medicina 1, 2 e 3. E esse é o propósito dele, é sempre discutir melhor forma de conduzir a formação dos alunos de mestrado, doutorado e mestrado profissional na área de medicina. Nesse sentido, a importância de trazer convidados do Brasil, fora do Brasil, esse ano nós temos convidados fora do Brasil, para haver novas formas de financiamento, novas formas de avaliação, novas formas de melhoria da qualidade de pesquisa realizada do Brasil na área médica. Em particular desse ano, eu queria chamar a atenção da formação do MD-PhD. O que é isso? É uma tentativa de estimular a formação de novos médicos pesquisadores, principalmente na área básica. Obrigado, professor. Esse foi mais um Informe UNB. Continuem ligados na nossa programação.